era virgem. Tudo limpo. A pista está liberada. Bandeira verde. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 1,9 segundos. Verde. Fique em cima. Qualquer errinho. A diferença de tempo para o carro da frente é de 1,9 segundos. Um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora.